Era início da manhã quando romeiros e devotos saíram em procissão com a imagem do Cristo crucificado em direção à Capela do Socorro, onde está sepultado o Padre Cícero Romão. Após a caminhada, uma missa foi celebrada em memória àqueles que já se encontram na eternidade. É um tempo para rezar, é um tempo também para encontrar-se comigo mesmo e com Deus e elaborar o meu luto. Então este dia é muito importante na nossa cultura, na nossa caminhada de fé como cristãos católicos. Durante a celebração, as velas trazidas pelos fiéis foram abençoadas. Ao redor da capela fica um dos cemitérios da cidade. Por isso, entre os romeiros, estão muitos juazeirenses, como é o caso da dona Ângela, que veio visitar o túmulo da mãe e da avó. É um dia da gente refletir sobre o que é a vida, porque a vida aqui é uma passagem. E a gente tem que deixar o nosso legado de boas escolhas, né? De bom cidadão e bom cristão. Isso é um momento da gente refletir, é um dia consagrado aos mortos, mas que a gente não morre, a gente pula para a vida. Porque quem é cristão e acredita na ressurreição, nós não morremos, nós pulamos nos braços do Pai. Um dos túmulos mais visitados nesta Romaria de Finados é o do Padre Cícero Romão Batista. Aqui os fiéis depositam flores, velas, bolsas, chapéus e o principal, a fé. Tenho muita fé em meu Padre Cícero. Tudo que eu peço a ele, ele me dá uma graça. Já vim aqui mais de 25 vezes, só vou continuar a vir. Só vou deixar de vir quando eu não puder vir mais. Meu Padre Cícero é muito poderoso. Eu vim rezar por minha família, para meu Padre Cícero, e também pedir em todas as igrejas que eu estou chegando, estou mandando celebrar a missa para minha mãe, para meu pai, para minha sogra, meu sogro, que já encontra na casa do pai. Vim rezar para o meu pai de Cícero, tem muitos anos que eu luto para vir, moro em São Paulo, 27 anos, luto para vir e nunca dá certo. E ele me chamou esse ano. No início da tarde, o encontro foi na Basílica Santuário Nossa Senhora das Dores, onde inúmeros devotos se reuniram para a tradicional bênção dos chapéus e despedida dos romeiros. Durante o cântico do Adeus Maria, a emoção tomou conta e os fiéis não conseguiram conter as lágrimas. Adeus, adeus, adeus Maria, adeus, adeus Maria. Com o coração apertado, morrendo de saudade, mas com certeza que Mãe das Dores vai trazer nós todos de volta, com fé em Deus. Foi o dia mais feliz que eu passei na minha vida, foi o dia de hoje. Tá com 30 anos que eu ando para aqui e tenho fé em Deus que eu vou andar mais 30 anos para frente. Para a igreja, a Romaria de Finados foi concluída com um sentimento de gratidão pela fé perseverante de toda a nação romeira. Foi bastante participativa, tivemos uma presença em grande número, principalmente do estado de Sergipe, também de Pernambuco, mas outros estados mandaram sua representação. Embora cansados fisicamente, nós estamos restaurados espiritualmente, pastoralmente, porque os romeiros nos passam essa energia boa, esse sair para viver a experiência de romeiros a caminho do Reino de Deus. De Juazeiro do Norte, Ceará, Gabriel Silva para a TV Mãe das Dores.